carinha dele. E agora estou vivendo por viver, com o coração sente. Preciso voltar atrás. Você quer pegar na... Amor da minha vida, você tá pronto pra ir pra piscina, amor da minha vida? Bora pra piscina, bora. Olha Bora o tomar meu banho com papai, macacão bora. de mergulhador. Que ele ama a piscina. Pra mim, e eu te amo de verdade. Já não posso mais. Misericórdia. Se normal ele se acorda 2 horas da tarde, hoje vai acordar às 6 horas da noite. Não sei quem o seu irmão, eu não sei quem o seu irmão puxou, viu? O quê? Eu acho que ele puxou a irmã, minha gente. Né? Que a irmãzinha também só... Foi, você sabe disso. Volta pra mim. Estou aqui, meu bebê. Estou com tanta saudade. E vocês aí me perguntavam tanto, né? Babau, faça a caixinha de pergunta com a sua sogra, pois tá aqui, viu, minha gente? Pode perguntar o que quiser que ela vai responder. Não, pode perguntar o que quiser. Primeiro dia que a sua sogra te viu, ela gostou de você? Não! Olha, não foi? Não sei de nada. Você só tá perguntando se você é casada. 30 anos de casada. De 30 anos. Não, 30 anos ou 22? 22, né? 23 anos. Já deu o beijo grego. Eu não sei de nada, que estão perguntando. Certo. O pessoal perguntando, cadê o papai? O pai ficou cuidando da chácara, nós estamos com obra. Tá já terminando lá, né? Daí quando eu voltar, ele vem, entendeu? Eu fico cuidando. Gostaria de mais um netinho ou só o Miguel? Já perdi o fôlego. Perdeu. Não, mas sim, né? Só que uns 3, 4, 5, 6. Hoje você de nada. Uma menina, né? Cadê o maridão? Ele é muito ciumento. Ciumento? É não? Não, tem... O que você acha? eu não sei de nada. É, Emily? É ciumento. É ciumento. Como ela reagiu quando soube da gravidez da Emily? Eu soube pelas redes sociais, né? Tipo assim, não foi Emily. Ela me bloqueou, velho. Soube primeiro pelos outros, depois a gente falar, né? Gente, ela passou, foi o quê? 2 semanas, foi um mês sem falar com a Emily. Foi um mês ou 2 semanas sem falar, quando eu soube. Mas passou um tempinho, viu? Mas o seu pai ficou um mês, não foi? Sem... O papai ficou. O papai não quis. Menino, ele tava daquele jeito. Esse cabra safado da chegar lá. Tá com saudade de namorar com o marido? Cada pergunta quer saber. Não Rapaz, esse povo é menino, esse Gente, quem não povo. tem saudade aqui em dia? Só pergunta a ela se ela é casada com o pai da Emily. Com o pai da Emily e com o pai do Eric também. Observa. Responde. E foi o primeiro, não foi? Foi. Foi o primeiro seu homem dessa marido dessa vida. Marido. Qual foi o genro que você pediu a Deus? Eita, esse muito sei não, viu? Não, esse muito não sei não, viu? Por que ela rascou a testa? Foi... Porque eu acho bonito. Não, mas foi pra diminuir, não foi? Você tinha falado? Raspei pra poder
Aí, mas depois volta Aí vai assim. crescer, a partir de 2 meses que eu já... Prefere a Emily de antes, solteira ou de agora? Agora. De agora? Mas sem a cachaça ainda. sem a slogan. Tô perguntando se a Thalita é sua filha também. Thalita não, mas é como se fosse, viu? Mas é como se fosse, né? Eu e a mãe dela somos amigonas. É minha filha. É, aprontava tanto essas duas, minha gente, antes, né? Era cacete. Imagine o Eric que faz um filho também. Imagine a sua reação. Não faz, não vai ter reação porque não faz. Eu conto bastante coisinha pra ele. Eu não sei não, viu? Eu não sei de... Não faz. Vamos pra piscina, bora, papai. Vamos tomar banho de piscina, bora. E essa roupinha aí, mergulhador da piscina. Vamos tomar um banho, bora, papai, bora. Vamos pra piscina, bora. Como ele fica, minha gente, todo feliz, sabe que vai tomar. Vamos pra piscina, bora. Vamos pra piscina com o papai, bora. Tô perguntando se a Amy deu muito trabalho quando era criança. A Emily? Sim? Não, ela dá um trabalho na escola, que eu tinha que correr lá toda semana. Pulando o muro da escola. Misericórdia. E era assim, era? Era. Valeu-me. Atrás de coxinha na padaria. Por que o seu marido não gosta que você vá pro bronze? Mas ele não liga que eu vou pro bronze. E é o quê? Isso que ele faz? Porque eu posto foto de biquíni nos stories. Ai, misericórdia. Tá vendo, Eric? Você acordou agora, minha. Papai, venha, papai. Olha, não tô dizendo, não quer outra vida, Miguel, agora. Vem, papai. Psiu, ei. Papai. Psiu, Miguel, vem. Olha, não quer outra vida, mas deixa ele aí, fica o dia todo. Né, papai? Venha. Venha. Cadê o peixinho da mamãe? Cadê o peixinho da mamãe? Querendo entrar já, olha. Ó, filho, eu vou botar aqui essa... Sem teu amor, sem teu carinho, não consigo Vem, meu amor. Filho. Ele só quer ser independente. Ai, Maria, pra deixar ele sozinho, ai que lindo. Papai. Vem, Miguel. filho. Vem. Olha, não quer outra vida, deixa ele aí, fica o dia todo. Né, papai? Venha. Venha.